Ei, sabe? Six, five, two, two. E aí, galera, Brave TV. Hoje vai ter um vídeo de treino top junto com Yuki, um japonês que ele é atleta Menshiziki. Vamos fazer um treino de costas hoje, só remadas. Bora lá, Yuki. トニー選手と背中のトレーニングをします。基本的には前から引く種目や下から引く種目で背中を鍛えていきます。プロのトレーニングについていけるか不安ですけど精一杯頑張ります。 Fazer um aquecimento sempre antes para não se lesionar. Vai fazer 20 repetições leve, tá? Bora lá, Yuki. Repetições, sendo que a última série a gente vai fazer um drop set. Bora! Diferenciada, não sentando no banco, vai evoluir bastante. Essa pegada vai evoluir bastante a parte superior das costas. Próximo treino agora de vai ser remada também, todas remadas, remada cavalinho. Bem aqui com a barra livre, tá? Protegendo no final da barra ali com halteres para não levantar a parte de trás. Vamos socar peso aqui e mandar ver. Bora! Thank you.
uma dica aqui, ó, pra fazer esse exercício. É, a primeira, você sobe tudo, fica reto lá em cima. Não vai fazer o exercício já ficar curvado. Tá, então primeiro sobe. E depois desce. Ichi. Isso aí, outra coisa, vamos fazendo progressão de carga, tá? Vamos cada série colocando 10 quilos a mais. Ok. It's me. Let's go. Hey. Hey. Okay. Eight. Nine. Seven. Six. Go. Loco. Ha. Seven. Six. Eight. Nine. Hey. Physique em 2016, que era NPCJ na época, minha pessoa foi em Nagoya, meu primeiro troféu. Depois eu vou colocar uma foto aí da primeira competição. Isso aí. E aí galera, isso aí, foi mais um treino encerrado hoje aí, treino de costas. Galera, segue o canal aí, compartilha pra galera aí, dá uma olhada para as técnicas aí de treino hoje. Junto com o Menzizik, atleta Menzizik Yuki, japonês, fodaça. Vocês vão ver 2022 como vai ser as competições dele. トニー選手と背中のトレーニングが終わりました。すごくきつかったですけど、すごくいいトレーニングを教えてもらえたので良かったです。今年はメンズフィジークでチャンピオンになりたいと思います。 Duas poses que a gente fez o treino de costas.
Isso aí, galera. Valeu por acompanhar o canal aí. Não esquecendo aí, ó. Galera toda, seguir o Yuki, vai deixar aí na descrição aí o Insta dele. Segue o canal, o Insta do canal. Bora lá. Vamos aumentar a galera aí pra ver cada vez mais, pra ter cada vez mais conteúdo. Bora! Let's go!